verdade vai sempre reinar. Estamos em todo o tempo trazendo novidades em nossas redes sociais. Participe de tudo isso usando nossas hashtags no Facebook, Twitter, assistindo nossos vídeos no YouTube, acompanhando e participando de tudo o que acontece pelo Instagram. Não fique de fora, é fácil. Procure por Igreja do Recreio em qualquer rede social. Estamos contando com sua presença. Cansados de esperar. Prontos para agir. Vivendo nossa longa juventude, corremos para o nosso alvo. Escândalos de corrupção envolvendo diferentes governos e partidos nos enchem de indignação. Anões do orçamento, propino duto, sanguessuga, mensalão, lava-jato. A corrupção sangra o nosso país. Apesar dos resultados já obtidos, é muito difícil punir os corruptos no Brasil. Precisamos mudar a legislação para garantir que esses criminosos sejam presos, permaneçam por mais tempo na cadeia e devolvam o dinheiro que desviaram da saúde, segurança e educação. Precisamos de 1,5 milhão de assinaturas para que essas ideias se tornem projeto de lei, assim como na ficha limpa. Se você, assim como eu, entende que está na hora de termos uma nova história, participe da campanha 10 medidas contra a corrupção. O juiz Sérgio Moro, os procuradores e delegados da Lava Jato já assinaram. Assine você também e colhe assinaturas. Acesse no link abaixo. A Lava Jato trouxe esperança, mas agora nós precisamos da sua ajuda. Vamos juntos construir um país mais justo.